Havendo quórum, declaro aberta a sessão. Submeto aos senhores a ata da 52ª sessão ordinária. Alguma observação? Não havendo, aprovado. Só para colocá-los a par, saiu agora mesmo na imprensa que o TSE pediu 70 dias para realizar o plebiscito. E a Câmara pediu 90 para poder concluir os trabalhos lá. Aí já não dá mais para o ano que vem. Situação foi encaminhada desse jeito. Item 1, ação cautelar 34672-2012, de captação ilícita de sufrágio, visando efeito suspensivo e tal. Um pedido de tutela antecipado, origem 33ª zona, centenário. Relatoria do juiz João Olinto. O requerente é Wesley da Silva Lima, candidato a prefeito. O Adair Santana Cruz de Oliveira. E requerido Pedro Bezerra Salles e a coligação Unidos para Vencer. Uma palavra o relator para o seu relatório e voto, e pode ser tudo resumido, misturado, se for Presidente, claro. o item 2 é o mesmo feito Certo. e a cautelar decidindo o 2, por consequência, decidiremos o 1 também. Tá certo. Então também tá no segundo, as partes são as mesmas. Não. São as mesmas. Só que o recurso eleitoral 28430 de 2012, na ação de investigação judicial eleitoral. Isso. Vossa Excelência está com a palavra. Quer fazer um breve introito aí antes de passarmos a palavra ao doutor Solano Dolato, que vai fazer. Não, Juvenal Kleiber, primeiro recorrente. Depois Solano Donato, também pelo recorrente. E Alessandro de Paula Canedo pelo recorrente. Na ordem, então, o doutor Juvenal Kleiber. Tá. Em primeiro lugar, se quiser ocupar a tribuna. Trata-se de ação de investigação judicial eleitoral ajuizada por Pedro Bezerra Salles e pela coligação Unidos para Vencer, no município de Centenário, em desfavor de Wesley da Silva Lima e Adair Santa Cruz de Oliveira, com fulcro no artigo 22 da Lei Complementar 69 de 90, 64 de 90. Conforme se depreende da peça inaugural, no dia da eleição municipal de 2012, dia 7/10/2012, teriam praticado captação ilícita de sufrágio mediante o pagamento em espécie, em troca de votos dos eleitores, sendo que a captação desses votos era operada pelos investigados e também pelo irmão do primeiro investigado, o senhor Wilton Ferreira Rocha. Sustentam os investigantes, para tanto, que vários eleitores foram cooptados para votarem nos investigados, integrantes da coligação Aliança da Vitória, com promessas de benefícios e pagamentos em espécie. A prova da conduta ilícita, segundo os investigantes, está consubstanciada na prisão em flagrante de Wilton Ferreira Rocha e Luzivânia Ferreira Vanderlei, no momento em que acabara de ocorrer o pagamento, pelo primeiro, do valor de R$ 100, em troca do voto da segunda, restando configurada a compra de voto. Ainda segundo os investigantes, as fotografias acostadas às folhas 21 até 26 comprovariam a compra de votos de Luzivânia Ferreira Vanderlei, já que mostram Luzivânia adentrando no comitê eleitoral dos investigados, na companhia de Wilton Ferreira Rocha e, na sequência, está sendo flagrada pela Polícia Militar, portando R$ 100, os quais supostamente teriam sido obtidos pela venda do seu voto. Consta do extrato da ocorrência encartada às folhas 29 e 30 que Luzivânia teria afirmado aos policiais militares que o valor de R$ 100 lhe teria sido entregue por Wilton, para que ela votasse no candidato Wesley
E ainda que o Wilton estava aportando uma quantia grande de dinheiro. No mesmo extrato, consta que foi realizada minuciosa busca no Sr. Wilton, sendo que nenhum valor foi encontrado com o mesmo, que foram encontrados R$ 325 do interior do veículo, no qual ele se deslocava, e que após nova busca no veículo, foram encontrados R$ 28.850, que estavam guardados em um compartimento embaixo do banco traseiro, juntamente com alguns documentos. O feito foi regularmente processado no juízo da 33ª Zona Eleitoral, o qual julgou parcialmente procedentes os pedidos contidos na peça vestibular, cassando os registros das candidaturas de Wesley da Silva Lima e Adair Santa Cruz de Oliveira, condenando-os ainda à pena de multa no valor de R$ 53.205. Deixando, no entanto, de diplomar os investigantes em razão de que os candidatos eleitos, investigados, obtiveram mais de 50% dos votos. Inconformados, Wesley da Silva Lima e Adair Santa Cruz de Oliveira manejaram recurso, alegando em síntese, primeiro, em preliminar, contrariedade aos princípios do contraditório, ampla defesa e devido processo legal, considerando que algumas testemunhas afirmaram que Wesley havia praticado a captação ilícita de sufrágio, o que não consta da inicial. Segundo, necessidade de reconhecimento da contradita da testemunha Washington Guimarães Dias, sob o argumento de que soube de que este teria interesse no feito, ratificando-se o agravo retido já interposto. Terceiro, inutilização das provas produzidas no inquérito policial número 36 de 2012. Instaurado após a prisão em flagrante de Luzivânia e Wilton, tendo em vista as diversas irregularidades em sua tramitação, bem como não houve contraditório no decorrer do procedimento investigatório questionado. Quarto, evidente ligação entre o prefeito à época dos fatos e o então candidato Pedro Bezerra Salles, os quais teriam utilizado a máquina administrativa em benefício da candidatura de Pedro Salles. Quinto, as testemunhas arroladas pelos investigantes possuem interesse direto no desfecho da lide, por estarem ligados à administração pública municipal, sendo que as suas declarações não possuem confiabilidade a ponto de ensejar a condenação imposta. Sexto, impossibilidade de responsabilização dos recorrentes investigados ante a ausência de comprovação da participação ou anuência destes quanto às condutas narradas. Sétimo, regularidade da origem e destinação dos valores apreendidos no interior do veículo. Oitavo, ausência de comprovação da prática dos ilícitos narrados na inicial. Nono, aplicação dos princípios de a fim de que não sejam cassados os diplomas dos recorrentes em razão da potencialidade da conduta supostamente perpetrada. Também resignados, Pedro Bezerra Salles e a coligação Unidos para Vencer manejaram recurso, entendendo que não deve haver novas eleições, mas tão somente a diplomação dos segundos colocados no pleito eleitoral daquele município nas eleições de 2012. Devidamente intimados, Pedro Bezerra Salles e a coligação Unidos para Vencer apresentaram suas contrarrazões, pugnando pela improcedência do recurso manejado pelos investigados. Wesley da Silva Lima e Adair Santa Cruz de Oliveira, apesar de intimados, deixaram de apresentar as suas contrarrazões. O Ministério Público da primeira instância pugnou pela improcedência de ambos os recursos interpostos. Nessa instância, o Procurador Regional Eleitoral manifestou-se pelo improvimento dos recursos manejado por Wesley da Silva e Adair Santa Cruz de Oliveira e por Pedro Bezerra Salles e a coligação Unidos para Vencer. Sinteticamente, é o relatório, Excelência. O Ministério Público Eleitoral não é autor da ação.
Passa a palavra então ao doutor Juvenal Kleiber para falar em nome do recorrente Wesley da Silva Lima. Senhor presidente, senhor vice-presidente, no exercício da presidência, senhor vice-corregedor, senhores juízes, nobre procurador regional eleitoral, advogados presentes, servidores, muito boa tarde. O tribunal, acho que pela primeira vez, irá julgar um 41 a clássico. E, como sempre vem procedendo, com muita serenidade, julgando, acompanhando sempre a jurisprudência de cortes superiores e da própria casa. E eu tenho certeza absoluta que não será diferente nesse caso. Com 27 anos de advocacia, que farei agora dia 30 de julho, 20 deles da Justiça Eleitoral, talvez eu não tenha trabalhado num caso onde os indícios de que as provas foram produzidas de maneira imparcial e com finalidade única de prejudicar o inocente, talvez este tenha sido o mais grave. E explico a Vossas Excelências. A jurisprudência do TSE, inicialmente eu cito apenas um, que é o recé de 705, ministro Ricardo Lewandowski. Aspas. Diz o ministro na decisão: para comprovação da captação ilícita de sufrágio pelo candidato, é indispensável a existência de provas suficientes dos atos praticados. Muito bem. Vamos às provas. Quem é a pessoa que foi supostamente flagrada? E digo supostamente flagrada, porque houve uma ação policial e ela, sem pestanejar, falou: não, não foi eu, está aqui, tirou o dinheiro e já entregou para a polícia e falou que foi o candidato, o irmão do candidato, que a agraciou com esses R$ 100. Quem é essa pessoa? Nada mais é do que uma pessoa que, em juízo, declarou que apoiou o candidato derrotado Pedro Salles. Não somente ela, como toda a sua família. Está no depoimento, nos autos. Quem fez a denúncia à polícia militar para objetivar essa ação? Muito bem. Uma das pessoas que fez essa denúncia, trata-se o Adelman Resplande Dias. Lerei a Vossas Excelências um pequeno relatório de quem é essa pessoa. Empreiteiro que prestava à época serviço para a prefeitura de Centenário. Lembrando que, nesse caso, não é de reeleição, mas o prefeito que lá estava, em 2012, apoiou o candidato derrotado Pedro Salles. E essa pessoa, Delman, era empreiteiro, prestava serviço à prefeitura de Centenário, em contratos de coleta de lixo e montar e molhar de grama. A esposa desse senhor, a dona Ioneide de Salles Pereira Dias, foi concursada como fiscal de postura, servidora do município e na gestão do senhor Antônio de Reis, ex-prefeito, ocupava a coordenadoria de saúde daquele município. Essa pessoa foi denunciada por uma coligação por divulgar pesquisa eleitoral fraudulenta. E esses documentos estão nos autos. Fez campanha eleitoral com afinco para o candidato Pedro Salles, inclusive sendo visto inúmeras vezes no comitê, também tem provas nos autos. Tinha interesse pessoal na derrota neste tribunal do agora prefeito, senhor Wesley, que aqui defendo. Essa é uma das pessoas que fez a denúncia. Muito bem. Foram arrolados, excelências, ou estavam no dia da instrução, no, no, na, no, na zona eleitoral de Itacajá,
As pessoas de Janari Carneiro Alves, Dário Mariano Cordeiro, Washington Guimarães Dias e William Bezerra dos Santos. Além da senhora Lucivânia, Luzivânia. O fato que foi denunciado é que a dona Luzivânia teve o seu voto comprado pelo senhor Wilton, irmão do atual prefeito. No dia da instrução, perguntado a todas essas pessoas: o senhor sabe de algum fato da compra de voto pelo senhor Wilton, irmão do prefeito, para a dona Luzivânia? Não sabemos, só por ouvir falar. Ou seja, o fato principal que está nos autos não tem prova. A única prova é o depoimento dessa pessoa. E para ajudar nisso que eu disse, supostamente ser uma montagem, há fotos nos autos da pessoa passando na porta da casa do pai do candidato, indo e voltando, mas não tem ela entrando e saindo. Não se sabe por quê. E as pessoas que tiram essa foto, quem que é? O senhor Adelman, com a ajuda do senhor Aurélio, que eram pessoas que estavam apoiando o candidato derrotado, Pedro Salles. E o que é pior ainda, essa dona Luzivânia chega na instrução, e desde a fase primeira, e diz o seguinte: meu voto foi comprado 9 horas da manhã, mas eu vou receber 4 horas da tarde. Muito bem. Voltando à instrução, nenhuma das testemunhas soube dizer alguma coisa sobre esse caso da dona Luzivânia. Ou seja, o que resta é apenas o depoimento dela, relembrando vossas excelências que ela e toda a família apoiou o candidato Pedro Salles, maior interessado na derrota do senhor Wesley neste processo. Portanto, testemunha que não tem a parcialidade necessária para servir de prova, como pede o ministro Lewandowski nessa jurisprudência que aqui li. Mas vamos mais adiante, excelências. As folhas 71, e aqui considero mais grave, dos autos, existe um documento que é uma informação 120/2012, assunto: diligência na cidade Centenário, assinada pelo delegado Joaquim Nivaldo de Macedo, delegado da Polícia Federal, primeira classe, matrícula 15530. O que disse o delegado da Polícia Federal? Foram localizadas e entrevistadas as seguintes pessoas: é Francisco Ferreira do Nascimento, e essas testemunhas, todas essas que lerei aqui a Vossas Excelências, foram indicadas pelo advogado do então prefeito e também advogado que estava trabalhando nas eleições para o candidato Pedro Salles. José Francisco Ferreira do Nascimento, William Bezerra dos Santos, Gerson Cordeiro da Silva e Deusiano Primo Gomes, além de outros eleitores do município de Centenário, as quais negaram terem recebido dinheiro ou qualquer outra vantagem para dar seu voto, ou que tivessem presenciado alguém vender o voto. Bem disse o delegado. Localizaram e entrevistadas as pessoas de Dário Mariano Cordeiro, Francisco Pereira da Costa, José Alves Corrêa, além da esposa do Dianari, a Carneiro Alves, a senhora Maria Divina, sendo constatado que as mesmas estiveram diretamente envolvidas na campanha eleitoral passada a serviço da coligação Unidos para Vencer, do senhor Pedro Salles, as quais afirmaram que ficaram sabendo que a coligação contrária do senhor Wesley teria comprado votos. Entretanto, e aqui sirvo de advertência a Vossas Excelências, entretanto, não souberam declinar nomes de pessoas que tivessem recebido dinheiro ou outra vantagem para dar o voto, ou de pessoas que tivessem presenciado tais práticas. Muito bem, isso é o delegado da Polícia Federal que colheu o depoimento das pessoas. Aí me aparece aqui, dessas pessoas que eu li, o seu Dianari, o seu William Bezerra dos Santos, que disse ao delegado, e esse depoimento foi anterior à instrução, que disse o delegado que não sabia de nada, me aparece na instrução dizendo que o candidato Wesley comprou seu voto. Lembrando a Vossas Excelências, todas essas pessoas estão e têm provas nos autos. Estão envolvidas diretamente na candidatura do senhor Pedro Salles. Todas, sem exceção. Vamos mais ainda. O senhor Washington, na instrução, quando perguntado,
O senhor Washington, na instrução, quando perguntado sobre... Aí todas elas, não somente eles, como é que aconteceu a compra? Então, simplesmente ele disse, e esse Washington era um dos coordenadores da campanha de São Pedro Salles, que o senhor Washington chegou na rua, em Centenário, às 9 horas da manhã, no dia da eleição, e não tinha ninguém na rua. Imagina, cidade do interior, 2.000 e poucos habitantes. Não tinha ninguém na rua. Ninguém presenciou nada. Essa é a prova de cada um atrás aqui, de todas as testemunhas imparciais. Aí veio, então, para terminar, o Ministério Público, ao denunciar, não denunciou o senhor Wesley. Não denunciou o seu candidato a vice. Denunciou o irmão dele. E por que denunciou o irmão? Porque o irmão foi flagrado com R$28 mil no carro, só que no carro estava, junto com esses 28 mil, os contra-cheques dos funcionários da empresa do qual ele era procurador. Que não se sabe por qual razão, o delegado ficou com o dinheiro, entregou os documentos, não fez juntada desses documentos no inquérito, cuja ação penal ainda está em andamento. Então, este é o fato que vossas excelências vão dizer. Se as testemunhas são competentes ou não para caçar uma pessoa legalmente eleita pelo povo de Centenário. Com a decisão, vossas excelências. Obrigado. Convido o doutor Solano Donato a ocupar a tribuna. Falará pelo recorrente Pedro Bezerra Salles. Excelência, peço que me alerte a respeito do tempo. Eu vou fazer só a metade, 5 minutos. Certo. O doutor Alessandro vai fazer a... Muito obrigado, senhor presidente. Excelentíssimos senhores juízes desse grande tribunal, senhor procurador regional, senhores colegas, advogados, senhoras e senhores aqui presentes. Antes mesmo de adentrar as circunstâncias fáticas de prova do processo, ao contrário do colega, do outro colega que me antecedeu em tribuna, eu digo que dos processos que eu vi de serem julgados nesse tribunal nos últimos anos, esse certamente é o que mais contém provas a respeito da captação ilícita de sufrágio. Mais ainda que os processos que esse tribunal cassou dois prefeitos em 2009, decorrente da eleição de 2008, dos quais eu participei dos dois processos, e os dois mantidos pelo TSE, não tenho a menor dúvida que esse processo, os demais processos não tinham nem aproximado a quantidade de prova desses processos. Pois bem, em relação às preliminares suscitadas, eles alegaram que houve cerceamento de defesa e ao contraditório. Inicialmente, vejo que o eminente relator, quando fez o relatório, de forma bastante sucinta, mas deixou bem claro que essa ação não se restringia à captação ilícita de sufrágio realizada em face da eleitora Lucivânia. Fala que os investigados, tanto o candidato quanto o vice, atuaram em diversas circunstâncias cooptando votos de eleitores. Então não houve essa restrição dita no recurso na ação. Essas testemunhas foram ouvidas em juízo, em respeito ao contraditório, à ampla defesa, ao contrário do que foi dito aqui na tribuna, a respeito de um suposto ato de um delegado que confesso desconhecer e que certamente não atendeu ao contraditório e ampla defesa. E mais, a respeito desse suposto prejuízo à defesa em decorrência desses fatos, a parte conheceu as testemunhas antes delas serem ouvidas. No decorrer da instrução, a oitiva de testemunha está prevista no artigo 22, inciso 5º, nos incisos 6, 7 e 8 do respectivo dispositivo legal, possibilita às partes o requerimento de diligências, juntada de prova e, inclusive, oitiva de terceiros, tanto conhecedores do fato como mencionados pelas partes. E se manteve inerte, ficou calada, não falou absolutamente nada, conforme se observa na ata de folha 194 dos autos. A esse respeito, o tribunal, inclusive, julgou semana passada, publicado ontem, AIG 13.36.34, mencionando que é a parte que dorme, não tem direito de se manifestar posteriormente, quando a ela é oportunizado, tanto legalmente, quanto no momento da audiência, a possibilidade de se manifestar a respeito de provas. Fala a respeito de uma nulidade do inquérito policial. Esse inquérito, esse tribunal já teve a oportunidade de se manifestar a respeito dele, inclusive foi relator através de um HC,
o doutor Valdemar Cláudio, dizendo que não havia qualquer ilicitude que pudesse macular o inquérito. Além do mais, o juiz foi extremamente cauteloso no julgamento do processo e sequer utilizou as oitivas realizadas no inquérito. Muito embora, o que o Tribunal Superior Eleitoral diz a respeito de inquérito policial é que, exclusivamente, se não se pode basear uma cassação por captação ilícita de sufrágio com base em inquérito. Não é o caso. Aqui existe um conjunto probatório amplo e o juiz, inclusive, deixou de utilizar todos os depoimentos do inquérito, muito embora todos esses depoimentos, todas essas declarações estejam em consonância com o que foi dito em juízo. Alega ainda que havia uma certa proximidade entre o candidato recorrido e o ex-prefeito. Com a devida vênia, não tem absolutamente nada com feito. Nada, absolutamente nada, excelência, porque não provou nada, e se ele tivesse alguma imputação por abuso de poder, ele teria que entrar com outra ação, não através de defesa. Em síntese, excelência, as provas são suficientemente robustas para ensejar a cassação, e o meu colega vai oportunamente falar especificamente a respeito delas. Muito obrigado. Agradeço ao doutor Solano Donato pela participação e passo a palavra ao doutor Alessandro de Paula Canido. Falará também por Pedro Bezerra Salles. Boa tarde a todos os componentes, a quem cumprimento na pessoa do presidente. Boa tarde aos colegas e funcionários aqui que se encontram aqui também. Em verdade, existem alguns fatos que foram colocados pelo advogado recorrente que não se encontram nos autos. E até me surpreende, porque antes de vir a um tribunal, nós nos preparamos com o que está nos autos. E é com base nisso que nós vamos argumentar das provas colhidas. Ainda que a sentença prolatada em primeiro grau de jurisdição já tenha realizado uma análise minuciosa de todas as provas. E talvez a primeira prova não mencionada pela outra parte, seria do policial que realizou essa prisão em flagrante. Né? Ao contrário do que foi colocado aqui anteriormente, essa prisão foi, sim, efetivada, tá, em decorrência da confissão da pessoa que efetivamente vendeu os votos. Entretanto, essa confissão ela não ocorreu de forma imediata, de forma espontânea, como quis colocar a outra parte. Ao contrário, Dona Luzivânia, quando abordada pela polícia militar, negou que tenha vendido votos e que só estava na casa do Cada. Quando foi convidada para comparecer ao destacamento da polícia militar, ela viu a gravidade da situação e de imediato retirou uma nota de R$100 que estava no sutiã. É difícil entender que uma pessoa guarde dinheiro de origem ilícita no sutiã. Nós já vimos pessoas guardarem dinheiro em cueca, em alguns outros lugares, mas sempre de origem ilícita, o que também não é diferente neste caso. Quando conduzida ao destacamento da Polícia Militar, narrou todos os fatos que aconteceram, especialmente como que ocorreu a compra de voto, aonde, na parte da manhã, foi prometido a importância de R$100, na parte da tarde, a mesma foi convidada para ir receber o dinheiro na casa do pai do candidato, e assim procedeu. Cumpre destacar que a dona Luzivânia, aliás, não tem em momento nenhum do processo afirma ou em momento nenhum do processo coloca que todos os seus familiares participaram de campanha ou que apoiavam outro candidato. Não existe isto no processo. E é importante destacar também que a senhora Luzivânia foi ouvida a convite do Ministério Público, não de parte A ou de parte B. Ressalta-se, o Ministério Público teve uma importância e um afinco muito grande nesse processo, na busca da verdade e também no parecer que foi emitido.
Destaca-se ainda que o único fato, que esse fato que aconteceu com a dona Luzivânia, não foi o único fato. Tá? Ocorreram também, e todas as outras testemunhas foram uníssonas em dizer que foram cooptadas com a promessa de pagamento e com o pagamento efetivo de valores. Vou ler rapidinho. O senhor Washington, que estava passando em frente à casa do candidato Wesley, e o mesmo chamou o depoente para dentro da casa. E o senhor Wesley lhe deu a importância de R$200. Por que que eu coloco isso e ressalto isso? Porque, na verdade, essas testemunhas compareceram no processo não para fazer prova em relação à dona Luzivânia, porque os elementos que constavam nos autos e o próprio depoimento dela prestado em juízo já são mais do que suficiente. Elas estavam nos autos para fazer a prova de como ocorreu a compra de voto em relação às outras pessoas. Ainda que a parte recorrente tenha focado na dona Luzivânia unicamente, não é esse o único fato. São vários outros fatos que também foram objeto de apreciação pelo juiz, que levaram a formar a convicção que efetivamente houve a cooptação de votos através da compra ou da promessa de vantagem e de dinheiro. Então são com essas palavras que eu finalizo e coloco para apreciação de vossas excelências, acreditando na costumeira aplicação do direito que essa casa tem feito. Obrigado pela atenção. Agradeço a presença do doutor Alessandro de Paula Canedo e passo a palavra ao doutor Álvaro Lotufo Manzano, procurador regional eleitoral. Senhor presidente, senhores juízes, membros dessa corte, nobres advogados, demais pessoas aqui presentes. O Ministério Público Eleitoral teve a oportunidade de oferecer parecer nos autos, como bem relatado pelo eminente relator, opinando pelo improvimento de ambos os recursos manejados. Reitero nesta oportunidade este parecer, apenas ressaltando que a defesa, o ora recorrente no pedido principal, que seria o recorrente Wesley, a estratégia dele é apenas desqualificar as provas produzidas nos autos. E gostaria de salientar o seguinte, que obviamente que não há o móvel de uma denúncia, de uma representação, de uma notícia crime que é levada ao Poder Judiciário, ao Ministério Público, à polícia, nem sempre é nobre. Nós sabemos que muitas das vezes os fatos criminosos, os fatos ilícitos são narrados por pessoas que se sentem prejudicadas por eles. Tivessem esse nobre sentimento de buscar a justiça apenas por um sentimento nobre de querer fazer justiça. Nós sabemos que, normalmente, quem procura a justiça, quem procura fazer uma denúncia, é porque se sente diretamente prejudicado por aquele fato, ou porque é realmente desafeto de quem o praticou. E assim, normalmente, em todas as quadrilhas, em todos os grandes escândalos que nós tivemos no país, como o caso Collor, o caso Mensalão, mais recentemente outros escândalos que surgiram no país, saíram de dentro da casa das pessoas que estavam cometendo esses ilícitos. Então, não há nenhum impedimento de que uma pessoa que está trabalhando numa campanha denuncie fatos que verifica de irregulares na campanha do adversário. É normal que isso ocorra. Em segundo lugar, o fato de uma pessoa ter votado no outro candidato não infirma o seu depoimento de per si. Então, considerando os depoimentos e os elementos outros de prova constante dos autos, que corroboram esses documentos, dos quais eu gostaria de
ressaltar o fato de ter sido apreendido uma grande quantidade de dinheiro em espécie com o irmão do candidato, o valor de R$ 28.500, no momento em que ocorreu a prisão em flagrante, significa que há um conjunto probatório harmônico e que corroboram os depoimentos dessas pessoas, ainda que sejam apoiadores do outro candidato. Concordo, já tenho falado isso em vários processos, em pareceres que tenho proferido, que a prova testemunhal exclusiva, sem nenhum outro elemento de prova material para corroborar, é insuficiente para a aplicação do artigo 41-A. Uma testemunha isoladamente se manifestar a esse respeito, eu considero insuficiente realmente. Mas quando há testemunhas, há o dinheiro em espécie apreendido, há mais dinheiro em poder do aliciador, tudo isso, num conjunto, forma um corpo probatório suficiente para cassação do candidato eleito. Portanto, reitero mais uma vez os termos do parecer, pugnando pela manutenção da sentença de primeiro grau, que realmente é merecedora de elogios. Bem, volto a palavra ao relator para a sua conclusão. Primeiro, excelência, eu acredito que devamos enfrentar as preliminares. E como primeira preliminar, foi puxado pela defesa a contrariedade aos princípios do contraditório, da ampla defesa e do devido processo legal. E no meu voto, nesse quesito, eu consigno o seguinte: os recorrentes Wesley da Silva Lima e Adair Santa Cruz de Oliveira, em preliminar, aventaram a contrariedade aos princípios do contraditório, da ampla defesa e do devido processo legal, posto que teriam sido aduzidos fatos decorrentes de depoimento de testemunhas, os quais não constaram da peça inaugural. Tenho que a tese dos recorrentes se mostra totalmente descabida. É que tiveram, durante a instrução processual, acesso irrestrito aos autos, bem como aos atos praticados pelo juiz de primeira instância, não podendo alegar ofensa aos princípios do contraditório, ampla defesa e devido processo legal. Vale lembrar que, conforme documentos encartados nos autos, tanto no momento da inquirição das testemunhas, quanto da apresentação de suas alegações finais, constata-se o pleno exercício da defesa. Diante do exposto, rejeito a preliminar de contrariedade aos princípios do contraditório, da ampla defesa e do devido processo legal aventada. Em discussão à matéria, pergunto se há divergência em relação ao voto do relator. Não havendo rejeitado por unanimidade a preliminar, a excelência segue adiante. A segunda preliminar, na verdade, trata-se de um agravo retido que foi de uma testemunha que foi contraditada em primeiro grau, do senhor Washington Guimarães Dias. E nesse tópico eu consigo no seguinte: Wesley da Silva Lima e Adair Santa Cruz de Oliveira requereram a contradita da testemunha Washington Guimarães Dias, sob o argumento de que tal testemunha teria interesse no feito, uma vez que prestou apoio político ao candidato Pedro Salles. Importante salientar que tal pedido foi indeferido pelo juiz Wacó, razão pela qual foi interposto naquela oportunidade agravo retido. O parágrafo 1º do artigo 414 do Código de Processo Civil autoriza a parte contraditar a testemunha, arguindo-lhe a incapacidade, o impedimento ou a suspensão. Todavia, segundo a mesma regra, caso a testemunha negue os fatos que lhe são imputados, a parte poderá provar a contradita com documentos ou com testemunhas que devam ser apresentadas no ato. Pois bem, dissume-se do termo de audiência encartado às folhas 192 e 198,
que a testemunha Washington Guimarães Dias afirmou que não trabalhou para qualquer candidato a prefeito e que não recebeu promessa de benefício em caso de vitória na eleição, sendo que foi oferecida naquele ato a oportunidade para a parte comprovar as suas alegações, mas esta nada requereu. Com efeito, as alegações que embasaram a contradita de Washington Guimarães Dias não foram comprovadas pela parte requerente, não restando configurado o interesse direto da testemunha no litígio. Como bem salientado pelo digno procurador regional eleitoral em seu parecer, meras preferências políticas por si só não podem ser consideradas como causa de suspeição. Diante do exposto, nego o provimento ao agravo retido. Está em discussão a matéria. Uma observação? Pergunto se há divergência em relação ao voto do relator. Negado provimento ao agravo retido, Vossa Excelência prossegue. Eu agora vou adentrar ao mérito, Excelência. E, conforme relatado, cuida-se de recurso eleitoral, manejado por Wesley e por Adair, contra a decisão que julgou parcialmente procedente a ação de investigação eleitoral e cassou-lhes os diplomas de prefeito e vice-prefeito, respectivamente, do município de Centenário, e recurso eleitoral interposto por Pedro Bezerra Salles e pela coligação Unidos para Vencer, contestando a mesma sentença prolatada no juízo da 33ª Zona Eleitoral, no qual sustentam que não deveria haver novas eleições, mas tão somente a diplomação dos segundos colocados no pleito eleitoral daquele município nas eleições de 2012. Para tanto, o fundamento fático constante na prefacial narra conduta que, em tese, se amoldaria ao disposto no artigo 41A da Lei 9.504 de 97. Não vou transcrever porque todos conhecem o texto. Sobre esse dispositivo, a jurisprudência do Egrégio Tribunal Superior Eleitoral prega a inexigência de que o referido ato tenha sido praticado diretamente pelo candidato, sendo suficiente que haja participação ou com ele consentido. No entanto, exige para sua configuração prova conclusiva, séria e fundada dos atos que configuram a captação ilícita de sufrágio, não sendo bastante meras presunções. Vale dizer, há necessidade de prova robusta para a sua caracterização. Pois bem, na espécie consta da inicial que no dia 7 de outubro de 2012, o senhor Wesley da Silva Lima teria realizado captação ilícita de sufrágio mediante o pagamento em espécie em troca de votos de eleitores, sendo que a captação teria sido feita diretamente pelo senhor Wesley. Dessa prática está consubstanciada na prisão em flagrante do senhor Wilton Ferreira Rocha e da senhora Luzivânia Ferreira Vanderlei, o qual teria pagado a Luzivânia o valor de R$ 100 em troca do seu voto. A partir desse flagrante foi instaurado, como já dito, o inquérito policial número 36. Os recorrentes, Wesley e Adair, sustentam que o mencionado inquérito está carregado de nulidades, dentre as quais a ausência de prova de que Luzivânia tenha recebido o dinheiro de Wilton, a prisão de advogado sem a presença de conselheiro da OAB e a proibição do advogado em participar da audiência de inquirição de testemunha, nos depoimentos colhidos na fase do inquérito policial. Como visto, e aqui eu coleciono uma jurisprudência do TSE, que fala que não são admitidos como prova depoimentos colhidos em inquérito policial sem observância do contraditório e da ampla defesa. E continuo eu. Como visto, razão assiste aos recorrentes, Wesley e Adair. É que, neste ponto, a jurisprudência está pacificada no sentido de que não são admitidos como prova os depoimentos colhidos em inquérito policial sem observância do contraditório e da ampla defesa, sendo indispensável a existência de provas suficientes dos atos praticados para comprovação da captação ilícita de sufrágio. Além do mais,
compulsando detidamente os autos, verifico que as circunstâncias do flagrante ocorrido deixam, no mínimo, dúvidas razoáveis quanto à sua integridade. Em que pesem os argumentos no sentido de que não seria crível uma pessoa se submeter a um processo criminal por motivação política, as circunstâncias do flagrante, a meu ver, também não são irrefutáveis. Na verdade, as fotografias juntadas aos autos registram a presença da senhora Luzivânia nas imediações da residência do genitor do recorrente Wesley. Todavia, não comprovam o seu ingresso nem a saída da mencionada casa, e nem tampouco a suposta entrega de dinheiro. Diante disso, pergunto, primeiro, se acaso estivesse mesmo ocorrendo a compra de votos pelo senhor Wilton no lugar especificado, não seria razoável que os observadores fotografassem outros eleitores que ali estiveram vendendo seus votos e os denunciassem à autoridade policial? Segundo, por que somente a senhora Luzivânia foi fotografada e denunciada à equipe policial que a abordou? Terceiro, se o portão da garagem da residência, onde supostamente havia a compra de votos, era vazado, por qual razão as fotos não registraram a senhora Luzivânia entrando ou saindo da casa? Quarto, por qual motivo os demais eleitores que também teriam vendido seus votos não foram fotografados ou denunciados? Quinto, não seria muita coincidência que nessa equipe policial já houvesse uma policial feminina para fazer a revista íntima na senhora Luzivânia? Tenho que essa circunstância por si só já retira o dolo específico da conduta, qual seja proposta de compra de voto, já que no momento da abordagem não policial ocorria a proposta de compra de voto. Na verdade, segundo consta dos autos, os policiais militares não presenciaram a suposta proposta de compra de votos manejada pelos recorrentes ou pelo senhor Wilton, nem tampouco a entrega do dinheiro, sendo que essa versão foi sustentada apenas e tão somente pela senhora Luzivânia. Outro fato que chama a atenção é a comprovação, a partir do depoimento da senhora Luzivânia, colhido em juízo, no qual ela afirma que teria votado pela manhã e, estranhamente, somente foi receber o pagamento pelo seu voto por volta das 16 horas. Ressalte-se que essa afirmativa de que houvera votado pela manhã foi corroborada na sessão eleitoral de Luzivânia no pleito de 2012. Além disso, a senhora Luzivânia, segundo se depreende dos autos, é servidora pública municipal de Centenário e, à época, se encontrava em estágio probatório. Assim, se por um lado não há como afirmar que o flagrante tenha sido forjado, já que o conjunto de provas, essencialmente de natureza testemunhal, não é suficiente para indicar que os recorrentes tenham praticado a conduta vedada prevista no artigo 41A da Lei 9.504/97, por outro lado, não se pode descartar a possibilidade de que tenha sido forjado com o único e exclusivo objetivo de possibilitar ao investigante o ajuizamento da ação de investigação judicial eleitoral, caso fosse derrotado nas urnas. Tenho que estamos aqui diante de um típico caso de judicialização da disputa eleitoral, como tem ocorrido em diversos municípios do país, em que os candidatos, já prevendo um mau desempenho nas urnas, tratam de montar um arcabouço de provas para tentar reverter a derrota nas barras dos tribunais. Vulgarmente comparando, é o caso de uma equipe de futebol que, derrotada dentro do campo, durante uma peleja, vai buscar a modificação do resultado em outras esferas,
popularmente conhecido como Tapetão. Esse é o kit Tapetão, já. É verdade. Pois é, penso que já passa da hora da Justiça Eleitoral dar um basta nesse tipo de comportamento que vem abarrotando suas varas, com mais e mais processos montados com a utilização dessas escrituras públicas de declaração, declarações unilaterais particulares com firma reconhecida, em cartório especificando fatos que muitas das vezes não são reiterados perante o juiz, e outra gama de documentos afins. Ademais, como já dito, não se tem nos autos a comprovação da efetiva participação ou anuência dos recorrentes na suposta conduta ilícita que culminou com o referido flagrante. As afirmações lançadas nesse sentido são meras presunções e não se encontram devidamente demonstradas nos autos. A relação de parentesco entre o recorrente Wesley e o senhor Wilton, são irmãos, por si só não induz à conclusão de que os recorrentes tenham participado, nem tampouco anuído com a prática ilícita a eles imputada. Quanto aos depoimentos das testemunhas arroladas pelos representantes, tenho-os por demais frágeis, de vez que são contraditórios e, na maioria dos casos, as testemunhas aparecem nos vídeos visivelmente nervosas. É que, a despeito de serem comuns quanto ao suposto oferecimento de vantagens aos depoentes, já que todos convergem nesse sentido, tais ofertas teriam sido feitas em vários locais, horários e a várias pessoas, mas estranhamente sem testemunhas. Demais disso, foram prestados por pessoas que de alguma forma estavam ligadas ao candidato Pedro Bezerra Salles, adversário político dos recorrentes. Ao reforçar esse entendimento, faço transcrição de alguns trechos dos depoimentos coletados, como se segue. Dário Mariano Cordeiro alega que não presenciou a compra de votos, que ficou sabendo, por intermédio de Ademon, que a compra de votos estava ocorrendo, que não sabe o nome da pessoa que foi flagrada vendendo voto, que não viu ninguém fazendo proposta de compra de votos, que lhe ofereceram R$200 na sexta-feira, que não viu o recorrente parando mais ninguém. Afirmou categoricamente que o Wesley teria dado dinheiro para a senhora Luzivânia, que, e aqui é importante notar, todo mundo fala que o Wilton deu, esse daqui fala que o Wesley deu, que participou efetivamente da campanha de Pedro Salles, tendo subido no palanque e pedido votos para ele. Janari Carneiro Salles Alves, por sua vez, afirma que Wesley foi na sua casa por volta das 9 horas de sábado, que dentro da casa, na varanda, recebeu a proposta de R$200 pelo seu voto. Via mais ninguém no local, que conhece o Wilton, que não viu o Wilton comprando votos, que não denunciou a compra de votos por medo das consequências, que sabe que é um crime, que veio para a audiência com o Antônio, que é vice de Pedro Salles, que no período da manhã de sábado estava na chácara, que foi na chácara de manhã, mas voltou para casa, para a cidade, por volta de 8 horas, para receber a proposta de compra de votos. A outra testemunha, Gerson Cordeira da Silva, afirma que não ficou sabendo da compra de votos, não vendeu seus votos, que o senhor Camilo, pai de Wesley, teria lhe oferecido dinheiro pelo voto, que não se lembra do dia que isso ocorreu, que provavelmente foi na quinta-feira, 9 horas da manhã, na rua, mas que não se lembra em qual rua, que não foi procurado por qualquer outro membro da família do senhor Camilo. Outra testemunha, Washington Guimarães Dias, afirma que trabalhou na campanha para o vereador Adão, da coligação do senhor Pedro Salles, que seu trabalho era pregar propaganda política nas casas, que recebeu R$300 pelo pagamento do seu serviço, que não trabalhou para o candidato a prefeito Pedro Salles, mas apenas para o vereador, que no sábado de manhã estava andando na rua e passou em frente à casa de Wesley, o qual o convidou para entrar, que na casa havia muitas pessoas,
que Wesley lhe entregou R$ 200 para que votasse nele Wesley, que tinha muita gente na casa de Wesley, que não sabe dizer quantas pessoas, certamente mais de 30, que ninguém viu Wesley lhe entregando dinheiro, que aceitou o dinheiro por precisão, estava precisado, que após receber o dinheiro, saiu imediatamente da casa e foi embora com medo de ser filmado. Digo eu, a meu ver, esses depoimentos poderiam, quando muito, integrar o acervo probatório, acompanhando e dando consistência a outras provas. No entanto, isoladamente, não os vejo dotados da credibilidade necessária para escorar a condenação imposta. Tanto é assim que na peça recursal, essa prova sequer foi citada pelos investigantes. Na inicial e na recursal, eles não foi citado os depoimentos de nenhum do pessoal que pegou a propina. Nenhum. A única citação é da senhora Luzivânia. Os outros foram citados com testemunho e nenhum foi citado na peça inaugural e nem na recursal. Segundo consta, tanto é assim que na peça recursal essa prova sequer foi citada pelos investigantes. Basearam-na apenas e tão somente num inquérito policial iniciado com o suposto flagrante. No que tange aos valores encontrados no interior do veículo Hilux, apreendido R$ 28.850, também não resta comprovado nos autos que aqueles recursos estavam sendo utilizados para a compra de votos dos eleitores. Segundo consta, no boletim de ocorrência, os recursos foram encontrados em um compartimento localizado sob o banco traseiro do veículo, juntamente com documentos. Ora, o fato de os valores terem sido apreendidos no interior do veículo não induz necessariamente a certeza de que tais recursos tinham fonte vedada e estavam sendo utilizados para comprar votos de eleitores. Aliás, no decorrer da instrução processual, os recorrentes sustentaram que esses recursos pertenciam à empresa construtora Village Limitada, a qual mantém contrato de prestação de serviços com a Saneatins. Fizeram juntar os documentos de folha 143-168, que, se não comprovam de forma absoluta, ao menos lastreiam a sua tese de maneira bastante coerente, o que poderia justificar a legalidade da origem dos recursos. O simples fato dos recursos estarem escondidos no interior do veículo não me leva a concluir que estariam sendo utilizados para comprar votos, porquanto não existem nos autos provas nesse sentido. Qualquer posicionamento em sentido contrário seria baseado em presunção. Nessa seara, não há como presumir. As imputações da prática de atos ilícitos devem ser robustamente provadas no decorrer da ação. Estas circunstâncias, ao meu ver, pelos investigantes, justamente nas quais se fundou a condenação dos recorrentes Wesley e Adair, a cassação dos seus diplomas e a imposição de multa. Nesse compasso, é possível afirmar que não existem nos autos provas robustas e incontestes da ocorrência do crime eleitoral imputado aos recorrentes, nem tampouco que tenham anuído com a prática das atividades delituosas descritas na inicial, de modo a sustentar a condenação que lhes foi imposta. A jurisprudência do TSE está pacificada no sentido de que, para a caracterização da captação de sufrágio, é indispensável a prova de participação direta ou indireta dos representados, permitindo-se até que o seja na forma de explícita anuência da conduta objeto da investigação. Não bastando para a configuração o proveito eleitoral que com os fatos tenham auferido, ou a presunção de que esses tivessem ciência como segue. E eu junto aqui copiosa jurisprudência que vou me abster de falar. Digo eu, vale dizer, portanto, que a ausência de prova de participação dos candidatos na conduta investigada afasta a aplicação do artigo 41A
da Lei 9.504/97. Com efeito, a ação de investigação judicial prevista na Lei Complementar 64/90 prevê em seu artigo 22 caput a possibilidade de representação à Justiça Eleitoral baseada em fatos, provas, indícios e circunstâncias que permitam sua apuração. No entanto, para que ocorra a condenação, é necessária a existência de prova robusta e incontroversa, como destacado na jurisprudência. A despeito de os fatos imputados aos representados serem de grande relevância e possuírem, em tese, gravidade de impingir-lhes a condenação, o certo é que as provas coligidas aos autos mostraram-se demasiadamente tênues. Nesse contexto, resta inviabilizada a procedência da ação, uma vez que os investigantes deixaram de carrear aos autos provas contundentes e incontestes da existência da captação ilícita de sufrágio atribuída aos recorrentes. Por fim, em razão da análise do recurso interposto pelos presentes nos presentes autos, em conformidade com as teses acima expendidas, entendo que a liminar concedida na ação cautelar 34672, para dar efeito suspensivo ao presente recurso, deve ser confirmada e, no mérito, ser julgada procedente a cautelar. Nessas circunstâncias, voto pelo conhecimento do recurso manejado por Wesley da Silva Lima e Adair Santa Cruz de Oliveira, por ser próprio e tempestivo, e no mérito dou-lhe provimento para reformar a sentença de primeiro grau e julgar improcedente a ação de investigação judicial eleitoral ajuizada por Pedro Bezerra Salles e pela coligação Unidos para Vencer, bem como confirmar a liminar concedida nos autos a ação cautelar 34672 e no mérito julgá-la procedente. Por conseguinte, julgo prejudicado o recurso interposto por Pedro Bezerra Salles e pela coligação Unidos para Vencer, já que a reforma da sequência ACO, na qual se mantém a diplomação dos recorrentes, inviabiliza a diplomação dos segundos colocados. E ainda que se julgasse improcedente o recurso de Wesley e Adair, impingindo-lhes a cassação de seus diplomas, tal qual imposto na instância singela, não haveria possibilidade de diplomação dos segundos colocados, havendo a necessidade de nova eleição a teor do disposto no artigo 224 do Código Eleitoral. E é como voto, Excelência. Está em discussão o tema? Algum pedido de esclarecimento? Sim, Excelência. Está à tribuna um dos outros advogados se referiu que os testemunhos colhidos na fase inquisitorial, eles divergem dos testemunhos colhidos. Não confirma isso? Eu não tenho nem jeito de comparar, porque as testemunhas que depuseram na fase do inquérito, elas não foram para o juízo. Então, quem viu as testemunhas que testemunharam, que foi Adimão e um outro aqui, eles foram lá, denunciaram, e até interessante, esse negócio eu achei muito interessante, foi uma das coisas que fez a minha convicção. Eles chegaram, pararam o carro, viram a mulher entrando na casa, fotografaram, ela entrando na casa, ela saindo da casa, não tem a foto dela entrando, ela passou para cá, passou para lá. Fotografaram a dona Luzivânia lá. Aí, o que eles fizeram? Eles foram na polícia. A polícia, eles chamaram a polícia, tem aqui nos autos o policial falando, olha, agora não dá para atendê-los, nós estamos cheios de denúncias. Espera aí um pouco, que daqui dá mais um tempo eu atendo vocês. Tá bom, ficaram esperando. Aí, depois de um tempo, falou, o que quer? Não, nós temos aqui as fotografias, e nessas fotografias tem uma compra de voto. Ah, então tá, como é que nós vamos fazer? Não, então vamos lá. Ele pegou uma policial feminina, já para dar a geral, na, na,
na votante e foram lá. Ela estava pacientemente esperando um orelhão. Aí ela ficou lá esperando. Aí o pessoal chegou, ela estava no orelhão. E era próximo esse orelhão? Era próximo à residência? Era próximo da casa, bem próximo. Então, a dona Luzivânia afirma que, a perante juiz, que ela ficou esperando, porque o seu Wilton não estava lá, que ela ficou esperando perto do orelhão o senhor Wilton chegar. O senhor Wilton chegou, ela viu a caminhonete, ela foi lá para pegar o dinheiro. Ela foi lá para pegar o dinheiro, o pessoal fotografou, eles foram lá para chamar a polícia. Foram para chamar, ela ficou ali esperando. Agora, quem pega o dinheiro, bota no sutiã, quer ir embora, vai para casa, vai fazer. Então ela ficou ali tranquilamente esperando, o pessoal chegou, olhou, desceu, falou, a senhora está com o dinheiro. Segundo ela, falou, não, não estou. Aí falou, ó, nós vamos conduzir e vamos levá-la. Aí resolveram conduzir, ela falou, não, eu estou com o dinheiro aqui, entendeu? E isso ia passando o senhor Wilton com o doutor indiano. Aí, segundo afirmam, abanaram a mão, eles pararam. E aí foi dado voz de prisão, não acharam dinheiro nenhum. Com o senhor Wilton acharam 325 na primeira inspeção que fizeram do veículo. E aí conduziram todos, detidos, presos, para a delegacia. E lá, numa inspeção mais rigorosa, acharam os 28 mil. Do lado dos 28, tem a coisa. O que me fez o convencimento é o seguinte: mesmo que ele tivesse comprado o voto, não quer dizer que o candidato soubesse. Então, acho que eu já estou me estendendo demais. Satisfeito. É verdade. Senhor presidente. Senhor presidente, uma questão de fato. Por favor, a respeito dessas circunstâncias pontuadas. Em primeiro lugar, excelência, a respeito desse fato de como ocorreu essa ida das pessoas à polícia, essa mulher, ela diz em juízo que estava trabalhando, vendendo água em frente ao colégio. Aí elas viram o seu Wilton falando, ó, você vai lá em casa. Aí na hora que eles viram ela foi lá na casa, eles tiraram fotos, correram na polícia. E aí aconteceu essa fata, aí o policial falou, olha, eu estou aqui ocupado, daqui a pouco eu vou lá. E passou um pouco, ele foi. O que é diferente é que quando o policial chegou lá no lugar, ela não estava parada no orelhão, ela estava caminhando da casa. Né? E ela não estava parada esperando absolutamente ninguém. Isso é matéria de prova manejada no primeiro grau. Nós estamos numa fase recursal aqui, que questão de fato é essa? Na verdade, Vossa Excelência está fazendo outra sustentação oral e agora está fugindo da matéria jurídica que está em apreciação aqui. Vamos, Vossa Excelência me permitir, nós vamos continuar na votação aqui. O doutor Valdemar Cláudio de Carvalho. Colocação, então, enquanto a colocação do advogado está fresquinha, ele falou ali que o pessoal escutou ela falando, com o Wilton falando bem na casa. Não foi isso que está nos autos. O que está nos autos é que a dona Luzivânia teria recebido uma ligação do senhor Wilton, e o senhor Wilton, por telefone, teria falado, pega o dinheiro comigo. Então, isso de manhã. E esse dado que o advogado trouxe, que o pessoal teria ouvido o senhor Wilton falando, não, não é o que está nos autos. Eu não vi. Tá. O que ela relatou no depoimento que eu assisti foi isso. Muito bem, então o doutor Valdemar já desistiu, afastou o microfone. Não desisti, não, senhor presidente. Não? Doutor Valdemar, só vai dar a palavra para ele? Achei que o Marcelo tinha perdido um pouco a paciência e desistiu. Não, não desisti. O meu fato é esclarecer isso para o doutor Zé Ribamar, apenas para constar que, como já foi dito aqui, questão de fato também, as folhas também? 71 dos autos da ação penal é que consta esse documento que está aqui em minhas mãos, que eu li aqui. E o interessante, até para complementar o que foi dito aqui pelo relator, é que das testemunhas, sim, doutor Zé Ribamar, o senhor Gianari, o senhor Dário Mariano e o senhor William Bezerra, constam os nomes deles aqui pelo delegado da Polícia Federal, dizendo que eles não sabiam de ninguém que tinha sido comprado. Eles foram ouvidos em juízo? Os três que eu disse agora foram. O senhor Gianari foram ouvidos, o senhor Dário Mariano e o senhor William Bezerra. E aqui o documento da Polícia Federal diz que eles não pegaram os depoimentos dessas pessoas porque eles não sabiam de nada e que tinham participado da campanha do outro. Certo, muito bem. Então, vamos lá. A indagação doutor Valdemar Cláudio Carvalho.
é quando me parece que eu fui relator de um habeas corpus, onde nós analisamos a regularidade desse inquérito. É. E o nobre relator, ele fez algumas incursões contra eventuais irregularidades no inquérito, eu não entendi muito bem. Eu fiz, na verdade eu fiz. Só não teve conhecimento dos embargos, dos habeas corpus que foi apreciado aqui? Inclusive eu votei. Pois é. Para continuar a instrução penal, entendeu? Isso não tem nada a ver. Agora, o inquérito em si teve uma prisão do advogado, ficou incomunicável várias horas, até de madrugada, chegou depois o outro advogado para dar assistência. Esse advogado foi colocado para fora só voltou porque o presidente da OAB gestionou para ele ser aceito lá. Isso é uma das coisas que mais... Senhor presidente, eu me lembro desse questionamento, mas o que foi ponderado à época foi que aquilo não prejudicava a regularidade do inquérito. Isso aí seriam coisas, situações a ser apuradas eventualmente pela OAB. Mas eu falei isso tudo, mas a fundamentação eu considerei. A prisão foi regular. O inquérito não teve nenhum vício. A prisão foi irregular. Prendeu o advogado sem estar presente um representante da OAB, que é extremamente irregular. Ele só poderia ter sido preso com um representante da OAB junto. Então a prisão foi irregular. Depois isso foi retificado quando o delegado fez o laudo dele lá. Mas a prisão foi super irregular. Eu, pelo menos, considero. Muito bem. Mais alguma... Mais algum objeto do habeas corpus que já foi analisado na corte. Falou em relação ao recurso. Era só isso. É isso? Mais alguma ponderação? Alguém quer fazer alguma pergunta? Então tá bom. Colhendo os votos, doutor José Ribamar Mendes Júnior. Senhor presidente, com devida vênia, eu vou pedir vista dos autos para analisar a fala do doutor advogado sobre a divergência de testemunhos. Doutor Lauro. Senhor presidente, pelo relatório que já foi muito bem explicitado aqui, e pelos memoriais, recebi memoriais aqui dos ilustres advogados, pude também ler aqui a manifestação do Ministério Público, eu... Muito respeitosamente aqui ao relator e fazendo vênia aqui ao entendimento do ilustre relator, tenho para mim que o ato isolado realmente de ter encontrado apenas um valor na caminhoneta, no carro, de uma das pessoas, esse fato isolado, realmente ele poderia, não seria suficiente para configurar nenhum crime, nem também o 41A. No entanto, o conjunto probatório como um todo, que foi muito bem explicitado aqui, eu acho que trouxe a prova, a princípio, suficiente para configurar o 41A. O relator trouxe fatos ponderáveis que merecem a reflexão de todos nós, mas quanto a essa senhora Luzivânia, que recebeu o dinheiro, pelo que pude ler aqui, foi descrito quase a íntegra do depoimento do policial que fez a prisão da senhora Luzivânia, não me pareceu que foi tão simples assim, que ela no primeiro momento foi indagada, ela já disse que não, eu tenho sim o dinheiro. Me parece que primeiro ele indagou, ela respondeu que não, depois insistiu que não, e aí só depois dele ter dito, olha, tem aqui uma suspeita de que a senhora recebeu dinheiro para compra de votos, e então a senhora vai me acompanhar até a delegacia para que seja feita essa verificação. Só depois de algum tempo, de alguma insistência, foi que ela resolveu dizer, não, sim, eu recebi R$100 para votar no candidato, etc.
Depois, em juízo, teve outras testemunhas que também disseram. Uma disse que recebeu o dinheiro. A outra disse, eu não sei de nada, eu não sei desse, se a Luzivânia recebeu, apenas ouvi dizer e etc. Uma terceira disse o seguinte, não recebi, não sei de nada, só de ouvir dizer, mas o candidato me prometeu uma vez, mas eu não aceitei. Não é isso que consta? Quer dizer, então, esse conjunto, penso que esse conjunto, o todo, quando é visto entrelaçadamente como um ato todo, eu penso que produz a prova, acho que o quanto satis realmente para configurar o caso do 41A, que não existe, inclusive, que a pessoa sequer receba, porque o 41A, a redação diz... Ressalvado disposto no artigo 26, seus incisos, constitui captação de sufrágio vedado por esta lei, o candidato doar, oferecer, prometer, quer dizer, prometeu, já configura o 41A. Precisa que seja feito diretamente pelo candidato? Não precisa que seja feito diretamente pelo candidato. Mas se for feito por pessoas a ele ligadas, familiares, etc., já configura, segundo jurisprudência do TSE, configura o caso de captação ilícita de sufrágio. E quanto a divergências do depoimento das testemunhas, a inseguranças, imprecisões, creio eu que muito respeitosamente aqui, eu venho de família de políticos. Meu pai foi político, minha mãe foi duas vezes vice-prefeita da cidade dela. E interior, cidade do interior, como quase toda a minha família é do interior do Nordeste, a gente sabe o seguinte, a pessoa tem receio de chegar e falar, ela tem medo. E envolver o polícia, ela tem realmente insegurança, ela sente medo, até porque... colhe-se aquilo ali e tal, depois todo mundo vai embora, mas aquela pessoa que está ali fica. Então, aquele cidadão ali do interior, ele realmente se sente inseguro quando indagado pela polícia, quando indagado pelo órgão judicial, ele sente receio daquele aparato. E é comum que as pessoas entrem em situações como essa, em contradição, porque eles se sentem inseguros no ambiente judicial. Principalmente quando está apurando uma situação como essa. Mas eu tenho que, no todo, pelo que pude ler aqui, principalmente da manifestação do Ministério Público, pelo que pude notar, existem provas assim, suficientes, diria até que extremamente robustas, de que houve a captação ilícita de sufrágio. Acho, creio que está muito bem caracterizado nesse caso. Poderíamos duvidar, de alguma forma, pelo contorno do fato, de como se deu o ato inicial do recebimento de dinheiro pela senhora Luzivânia. O relator sugeriu, e sugeriu fundamentada, responsavelmente, muito responsavelmente, claro. No entanto, ainda que essa senhora Luzivânia tenha provocado o ato, não justificaria que o candidato ofereça ou prometa qualquer dinheiro, qualquer favor, em troca da compra de voto. Então, eu respeitosamente, vou muito respeitosamente aqui, embora o brilhante voto aqui do ilustre relator, eu vou adiantar meu voto já, prolatar adiantadamente, eu entendo que a sentença de primeiro grau deve ser mantida e, acompanhando os termos aqui do parecer do Ministério Público, também deve ser desacolhida o recurso da segunda coligação que queria, que pleiteava que o segundo candidato mais votado assumisse as eleições, tendo em vista que o candidato que ganhou as eleições... teve mais de 50% dos votos. Então, eu vou acompanhar aqui, no caso, a manifestação do órgão do Ministério Público, tendo em vista o que foi expendido. Eleições. Isso. Bem.
quer. Volta o relator. O relator. Quer considerar? Não, eu quero só colocar o seguinte. Eu talvez tenha me expressado mal aqui. Na verdade, não foi o candidato que deu o dinheiro para a senhora Luzivânia, foi o irmão do candidato. E são duas situações diferentes, e foi isso que eu analisei. Como advogado que sou, juiz que estou, quando se elabora uma petição inicial e a gente tem provas que alguém cometeu um ilícito, que o candidato comprou um voto, seria a primeira coisa que eu colocaria na petição. Então, tem lá, eles elencaram várias testemunhas, umas 10 testemunhas. 4 dessas falaram que o candidato comprou diretamente o voto. Nenhuma dessas foi falada na inicial. A inicial se restringiu a descrever a compra de voto da senhora Luzivânia. Só. Agora, se tem o ato do candidato comprando ele pessoalmente de uma pessoa, como é que isso não vai descrito na inicial? E são 4 testemunhas falando que ele comprou o boi. A da Luzivânia seria um adendo, porque teria sido o irmão do candidato que comprou. Ela não seria nem o mais importante. O mais importante seriam as testemunhas falando que o candidato pessoalmente comprou dela. Mas isso não foi falado, sequer mencionado. Só foi falado o seguinte: o candidato e o vice compraram votos. Mas isso aí o doutor Lauro deixou bastante claro. Ele está falando no conjunto da obra. Mas é exatamente por isso que eu estou falando. O conjunto da obra, o que dá a impressão, eu li profundamente, doutor Ribamar vai ver, é o seguinte, que tudo foi baseado nessa Luzivânia. Aí depois, melhor orientados, falaram, olha, vai cair porque não tem, o irmão não vai contaminá-lo. Então as testemunhas, na hora que iriam comprovar aquilo, que nem foi citada a compra de voto na inicial, chegaram e mudaram. Falaram, não, eu não sei nada da Luzivânia, mas ele comprou meu voto. O irmão também era candidato? O irmão não. O irmão não era candidato. Ele estava comprando voto para quem? Estava comprando para o irmão. A gente não sabe se com a doença ou não. Certo. Ou se estava mesmo comprando voto. Certo. Agora, o que parece que deu a entender é que parece que foi muito bem orquestrado. Foi o tal do kit tapetão foi muito bem colocado para tirar um diploma. E eu sou muito resistente. Nós tivemos um caso aqui recentemente e que eu fui, inclusive, vencido porque eu acreditei no depoimento testemunhal. E depois me provaram que realmente não tinha aquela força. E esse eu fiz questão de olhar os depoimentos, ouvi-los um por um, ver o que essas pessoas falaram. Agora, todos tinham ligação com o candidato recorrido. Todos tinham. Um subiu no palanque dele, o outro, a mulher quem colocou ela lá foi o prefeito que estava. Então, eu achei muito bem orquestrado. Pode ser que tenha tido. Esperando, como é que souberam que ela ia pegar o dinheiro? Por que não tiraram foto? Por que só dela indo comprar esse voto? Só ela indo lá comprar. Ué, se eles estavam comprando, estavam com 28 mil, e eles ficassem lá, eles iam tirar de 200 pessoas, 300 pessoas. E aí sim pegava a pessoa e ia pegando lá e tirando os dinheiros de sutiã de todo mundo. Só umazinha. E essa umazinha ficou esperando o povo chegar lá, o cara falou, o tenente falou, olha, eu não posso atendê-los agora porque eu tenho um punhado de coisa aqui, espera aí. Ficaram esperando não sei quanto tempo. Quando atendeu, ele mostrou, vamos lá. Era nota de 100, de 10, de 50? Diz que era uma nota de 100 que ela estava. E esse dinheiro que foi apreendido no carro, era nota de 100 também? Diz que tinha de tudo, de 100, de 50, de 10. Doutor Valdemar Cláudio de Carvalho. Também vou pedir vênia para antecipar meu voto. Eu vi atentamente aí as ponderações do novo relator, mas eu vou pedir vênia para acompanhar a divergência. Aí eu vou trazer aqui alguns pontos que eu acho que é importante reprisar. De fato, a jurisprudência fala que não pode se utilizar de provas
obtidas na fase inquisitorial para condenar alguém, mas provas exclusivamente obtidas na fase policial. E não foi o que se constatou aqui, ainda que não tenham sido aquelas testemunhas que foram ouvidas pela autoridade policial, outras confirmaram o fato. Então, eu acho que, me parece também, que existe nesse aspecto, né, respaldo na prova testemunhal para embasar eventual condenação. Então, esses testemunhos, ainda que de pessoas distintas, mas os fatos foram confirmados. Outro ponto que se alegou, a questão de se tratar de um único voto. Hoje nós sabemos que não importa mais a potencialidade dentro da conduta, mas sim a gravidade. E ficou bem evidenciado, ainda que fosse uma única testemunha, ficou bem evidenciado até pela reação dela de negar o fato. E depois, só no segundo momento, revelar que de fato vendeu o voto. Essa circunstância aí de se fotografar uma única pessoa, até pela notícia aí de que ele teve dificuldade de chamar a força pública, né, ele parece que se deslocou duas vezes para tentar configurar o flagrante. Nós sabemos que a força policial nesses municípios são diminutos, principalmente em época de eleição, várias ocorrências. Então, esse fato, essa circunstância, isso aí corresponde com a realidade que nós conhecemos. Então, eu acho, eu creio que a dificuldade de se apurar outros fatos foi em decorrência da própria dificuldade de se comprovar isso em fases de eleição. Essa tentativa da defesa desqualificar as testemunhas, falar que uma cidade pequena, é claro, ou uma pessoa está apoiando um ou outro, geralmente são dois polos, né? Não tem muita opção. Então, pelo fato da... A testemunha foi contraditada e... Não foi contraditada, senhor presidente. Não foi contraditada. Foram, mas não... Pois é, mas foi julgada procedente a contradita? Foi julgada procedente. Não, mas uma preliminar mas dessa... que nós vencemos foi exatamente a falta de prova para contradita, né? É. Então, isso aí já foi até vencido pela corte, né? Os indícios, né? Vossa Excelência também falou em presunção. Não acredito que seja só presunção. O que são indícios? Indícios são fatos provados nos autos que nos permitem, de forma indutiva, chegar a outra circunstância. Ora, numa época de eleição, um carro que foi pego cheio de dinheiro, quase 30 mil reais. E aquela argumentação trazida pela defesa de que outros documentos não foram juntados, que havia contra-cheque, na instrução ele não teve a oportunidade de comprovar isso, de levar os autos, falar, ó, isso aí era pagamento de empregados, que o irmão do candidato estava num domingo encaminhando lá para a empresa dele para pagar os seus funcionários. Foi no dia da eleição? Mas isso, foi no dia, isso me engano, tá, foi no dia das eleições. Pagar funcionário com dinheiro. Carro. São indícios, presidente, que não permitem assim afastar. O dinheiro no dia da eleição não tem jeito, não. A robustez da prova que se evidencia dos autos, entendeu? Então essa versão, essa outra versão que quer se dar, agride um pouco até a racionalidade, Eu acho que, então, eu acompanho aí a divergência e eu verifico a existência de prova robusta para sustentar essa condenação. Então, eu acompanho também nos termos quanto ao afastamento da pretensão da coligação, no sentido de que seja empossado diretamente e que seja realizada novas eleições, confirmando a sentença de primeiro grau, senhor presidente, é como eu voto. Bem. Pedindo ver... Doutor Mauro José Ribas. Doutor Ribamar pediu... Vou voltar para o doutor Ribamar porque... Vossa Excelência alegou que teria uma divergência de testemunhas, eu acho que a causa está bem madura. Vossa Excelência já pode votar, não sei que queira ver algum outro elemento no processo. Ambos os causídicos, Excelência, são pessoas a quem eu tenho, dispenso grande credibilidade, e a fala de ambos são divergentes. Então eu penso que, como é que é mais sensato. Os causídicos falaram, divergiram nas suas falas na tribuna.
Então, o mais correto, a meu sentir, é fazer análise do que eles disseram, vendo o que consta dos autos. Vou pedir bem, né, Vossa Excelência, para analisar isso. E já adianto o porquê. Eu tenho 17 anos só na seara criminal como magistrado. E todas as vezes, e é incrível, todas as vezes que houve divergência de testemunhos do inquérito para o testemunho que eu colhi em juízo, a prova realmente tornou-se muito frágil. Então, esse é o que eu vejo de principal nesses autos. Testemunha mente na delegacia, perdão, fala algo na delegacia e depois diz algo em juízo diverso daquilo que ela disse, é um complicador para o processo. Isso é uma experiência que eu já venho trazendo aí há quase 20 anos, né? São 17 anos. Mas parece que as mesmas testemunhas não foram ouvidas. Pois é, mas elas negaram alguma coisa na delegacia, não foram ouvidas porque disseram que não era importante a oitiva, enfim, algo nesse sentido, e posteriormente foram inquiridas em juízo, as mesmas que deveriam ter sido inquiridas na delegacia. Então, quero chocar, fazer o confronto disso, para fazer uma coisa mais prudente. Acho que a excelência tem razão. As testemunhas, pelo que foi dito ali na tribuna e confirmado, elas não foram ouvidas em juízo. Umas foram ouvidas no inquérito policial e outras foram ouvidas em juízo. Então, eventual contraste, não vejo ser possível aferir. Não é isso mesmo, doutor? É isso mesmo. Então... E aí, doutor Ribamar, como é que fica? O doutor Valdemar Claro agora deu mais uma espremida aí no limão. Aguarda, excelência. É mais seguro. É? Questão de segurança. Tá, por outro motivo, ele... Eu só perguntei porque o doutor Mauro Ribas recolheu o voto dele, ele que apontou para a Vossa Excelência. Falou assim, não, deixa ele votar primeiro. Mas eu prefiro aguardar o posicionamento do doutor Ribamar, até porque eu acho que é interessante, que eu acredito assim, nos processos que eu tenho e outros que eu... E esse processo está acompanhando agora, acho que nós vamos ter vários debates em relação a essas discussões por detalhes, e isso vai acabar definindo os rumos do município, através do candidato eleito ou não, né? Então nós temos, acho que, pensar com bastante cuidado e acho que qualquer tipo de atenção é interessante. Para as eleições estaduais que virão. Também acredito nesse aspecto. Então acho que nesse ponto eu vou aguardar ainda, até por uma questão de prudência, o posicionamento do Ribamar, para depois me posicionar. Muito bom, então... Suspenso o julgamento pelo pedido de vistas. Pergunto se há mais algum feito em mesa. Algum feito administrativo. E não havendo, declaro encerrada a presente sessão, comunicando que amanhã pela manhã teremos sessão às 10 da manhã e provavelmente estará presente a presidente. Mas eles estão agora, eles vão contratar cada coro.